Oi, gente, aqui quem vos fala é a candidata vereadora, Aula da POP 100, 33100. Junto com o Dr. Giovanni, 33, e vice Ivanildo Mendes, vou trabalhar pelo povo, trazer recursos para a nossa Itaquitinga e ajudar os jovens. Aula da POP 100, 33100. Peço seu voto de confiança e juntos chegaremos lá. Lembrando que para prefeito, voto 33, Dr. Giovanni, seu vice Ivanildo Mendes, e para vereadora, Aula da POP 100, 33100. E meu muito obrigada a todos. Oh!